nós vamos conversar com Fábio Costa Velho, que é vice-presidente do Convention aqui de Teresópolis e também é consultor de viagens. Tudo bem, Fábio? Tudo bem, Paola? Obrigado mais uma vez pelo convite. É sempre um prazer estar com vocês aqui na Diário TV. Fábio, agora falando sobre parte de viagem. Como que têm sido as remarcações? Paola, desde o início da pandemia, foram muitas, muitas remarcações, né, alguns cancelamentos. Só que o cancelamento está sendo um problema porque um MP do governo federal resguardou as operadoras e companhias aéreas de criar uma carta de crédito por prioridade, né? Eles não são obrigados a devolver o valor integral para o passageiro nesse momento, né? Criar oportunidades de carta de crédito e remarcar a viagem sem multa nenhuma. E assim está sendo a maioria das situações que estão acontecendo com a gente aqui na agência. Nesse momento de pandemia, né, de isolamento, muitas pessoas estão recebendo pacotes promocionais nas redes sociais, com preços que antes não era possível, né? Agora tem um preço bem mais baixo e daqui a um ano, daqui a uns 6 meses. Como que você vê essa situação? Você aconselha, não aconselha? Sim, é um fato. Tenho recebido também muitas promoções, não de operadoras, né? Sim, de operadoras da internet, que é uma situação muito complicada, sempre foi muito complicado. É você comprar virtual sem assim, ter um lugar para você chegar e fazer a sua reclamação, fazer a sua consulta, né? Tirar a sua dúvida, enfim. Comprar pela internet é muito fácil, mas porém tem os seus perigos, né? Você compra um voucher, entendeu? E quando você for realmente remarcar, não tem aquela possibilidade, e começa aquela situação de remarcação, de reembolso, aquela porrinhação, que é melhor você não passar por isso. Então, quando for comprar a sua viagem, né, procure uma agência de viagem, né, cadastrada, principalmente da Embratur, consulta no site lá da Embratur se é cadastrado realmente, para você ter mais segurança nas suas compras. E futuramente, qualquer remarcação, qualquer problema, você tem onde recorrer. Sim. Como anda agora, voltando para a parte do convention, como que está a situação dos hotéis aqui da cidade? Paulo, os hotéis todos fechados, infelizmente. É uma crise muito grande nesse setor. A gente tem conversado bastante com os hoteleiros, né? O Márcio, Maurício, que é o nosso gerente, o Pedro, tem feito algumas ações de divulgação nesse momento de que está parado. Feita muitas lives também com membros do setor para poder incentivar aí quando se reabrir, porque é uma situação muito complicada, né? Não só para o setor do turismo, mas para todo o turismo da cidade. Algumas empresas já se fecharam. Isso é uma crise aí que a gente não está vendo muita solução a curto prazo. Então, quem se preparou durante o ano, conseguiu fazer sua reserva, né, vai conseguir se manter. Aqueles que trabalhavam no limite, realmente vai ser muito complicado conseguir sair dessa situação. A gente espera que todos consigam. É um desejo nosso. A gente dá todo o apoio pelo convention, apoio de divulgação, marketing para os nossos associados. A gente espera que realmente isso aí passe rápido e quando passar, o dano não seja tão grande. E como que tem sido demissões nesse setor de viagens e também nos hotéis pousadas aqui da cidade? Tem sido grande? Tem sido grande, mas a maioria também é por contrato, né? Então os contratos são suspensos, né? Não tem por que o hotel fechado ter um contrato em aberto. Alguns hotéis também utilizaram aí o programa do governo, deixando seus funcionários em casa, pagando 30%, o governo pagando 70%, mas é uma situação que não sabe até quando vai durar. Por enquanto são 3 meses, né? A gente espera que essa pandemia, o que a cura, o que for, seja breve para a gente poder sair logo dessa situação, porque com o tempo só vai piorando. Enfim, então a conscientização hoje da população é importante para voltar em todos os setores ao normal, não só o turismo, quanto toda a parte econômica da cidade. Falava em questão das viagens, surgiu uma dúvida aqui. As pessoas têm cancelado as suas viagens e remarcado para outro momento, mas antes de acontecer isso tudo, nesse período que está acontecendo. E as viagens que foram marcadas, que já estão marcadas e pagas para final do ano ou daqui a uns 2 meses, como que tem sido? As pessoas também já estão procurando remarcar ou estão aguardando para ver se vai tudo passar? Eu tenho as duas situações, né? Tem algumas companhias aéreas que a pessoa, quando compra, não tem direito a reembolso. Nesse caso, se a pessoa quiser fazer uma remarcação, por exemplo, uma viagem para outubro, eu tenho uma família assim,
Se quiser fazer alguma alteração agora, essa alteração é paga, porque outubro, teoricamente, está fora desse período crítico. O que eu estou aconselhando aos passageiros? Esperar um pouco mais, né, para ver como vai ser a situação próximo do embarque. Se continuar essa pandemia, logicamente, a companhia aérea vai dar uma outra opção de remarcação sem custo algum, ou até mesmo reembolso. Mas aqueles que tinham viagem para agora, para esse período, para abril, maio, até junho, já tem a opção de você remarcar, né, sem multa, em outro período, e reembolso para aqueles que também têm a opção, na hora de comprar, você tem a opção de comprar com reembolso, direito a reembolso ou sem reembolso. Sem reembolso, logicamente, é mais barato, com reembolso um pouco mais caro, mas esse reembolso também, segundo a MP Federal, ele pode ser feito em até 12 vezes, ou melhor, até 12 meses. Então, você solicitou o reembolso, você tem, está dentro desse padrão de reembolso. Ah, não quero mais viajar, quero o reembolso. Ok. E a companhia e o operador tem até 12 meses para te pagar. Não em 12 vezes. Pode pagar no terceiro mês, no quinto mês ou no 12º mês. Você não perde, mas tem esse problema de você aguardar até o 12º mês para receber. Outra situação também é você remarcar, como eu falei, sem multa, para um período posterior, que eles dão um prazo muito grande até para 2021 para você poder estar remarcando a sua viagem. Fábio, muito obrigado pela sua participação aqui na Diretoria. Obrigado a você, Paola. Um abraço a todos da TV e aos telespectadores.